a filmar o videoclipe ao meu man Dex Duda. Não, eu quero parar com isso, mano. Temos que passar, passei por um Filadélfia, mano. Como é que é, meus dogs? Sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje vou filmar um videoclipe ao meu mano do peito, Dex Duda. Não sei se vocês sabem quem é, ele também faz sons. E vamos gravar um clipe e vamos buscar o carro que deu que falar aqui no canal do YouTube. Vamos buscar outra vez o Porsche 718 Boxster S. Eu adoro aquele carro, diverti-me imenso naquele carro. E é isso, agora estou aqui com a minha mulherzinha, engraçadinha, girinha, leirinha, maluquinha. Está aqui, já se está a esconder. Vamos almoçar os dois, tratar de editar um TikTok. Tenho lançar e vamos aqui na berinjela. Vamos na berinjela, não? A dor de morar aqui. Vou-vos mostrar qual é que é a dor de morar aqui. É que, como vocês sabem, eu deixo muitas vezes o carro aí fora, tipo toda a gente vê. Este é o porquê de eu nunca deixar aqui na garagem. Prestem atenção ao que acontece debaixo do carro quando eu estou a sair ou a entrar na garagem. Foda-se! Bem, aproveito também para fazer agora os plugs todos que tenho a fazer. Porquê? Porque, como tu sabes, nós temos que vender o nosso peixe. Temos que viver, não é, meus amigos? Temos que viver. Vou fazer os meus plugs todos. Portanto, no site da Merch do Olive Oil está tudo com os portes incluídos. Portanto, se quiseres encomendar o avental, podes encomendar sem os custos dos portes, que já é muito fixe. Fica só por R$19,99 cada avental. Queria também dizer que em todas as tuas encomendas Prozis, tens sempre o meu código de desconto, que é o Ruivo, que te dá 10% de desconto imediato, logo. Para além de muitas outras ofertas que vão aparecendo, portanto, segue no Instagram aqui para estares atento a todas as campanhas. E aproveito também para dizer que... vou dar outro shout-out também ao meu puto Bessa, porque ele merece, tem uma loja muito boa e super legal também, de Hype Clothing. E é tudo original, que não faço parcerias com nada que seja com réplicas, portanto faço tudo sempre para ter as peças originais, dos fabricantes originais. E quero dar um shout-out, esta t-shirt que eu estou a usar neste momento é da loja Dreamer, que é do Ricardo Bessa, e pronto, vocês têm lá muitos outros artigos. Tem muitos outros artigos, tipo Supreme, artigos da Supreme, artigos da Off-White, tem várias coisas, é só uma questão de vocês pesquisarem. E tem muitos outros artigos, portanto é só irem lá ao site dele. E o site está na descrição. E é só irem lá e fazerem as vossas compras. Acabei por ir ao aqui Asian Food. Eu gosto bem deste restaurante aqui no Colombo. Isto não é patrocinado. Não é patrocinado. Peço sempre ou o Yakisoba, ou peço, por exemplo... Eles têm duas secções, Tastes of Africa e tem o Asian Food. No Asian peço sempre este ou o Pad Thai. E na comida africana, peço sempre ao cachupa ou algo desse género. E isto é bué da bom, é bué da bom. Acho que o pessoal ainda não descobriu este spot. Olha lá, João. Pediu fica mais aula. Não vai ser igual ao do Rui, mas... Bem, depois do almoço, chegámos aqui a casa, já estou aqui com o meu tropa. What's up? Dex fucking Duda. Yes, sir. Primeira vez que vocês o conhecem aqui no canal. Para quem não conhece, eu já sou amigo deste gajo há anos e anos. Fazemos música há bué da tempo. Exatamente. E este gajo tem só dos melhores sons. Sigam-no aqui, este aqui é o Insta dele. E sigam também o YouTube, está na descrição também aí do vídeo. E é isso, hoje vamos filmar um clipe que é de um som nosso, chama-se She Calling. E tem tudo para dar certo, já temos a modelo a vir para cá, o Américo também está a vir. Às 6 vamos buscar um carro, que vocês já sabem qual é que é o carro, acho eu. Acho eu não, tenho a certeza, vocês já devem saber qual é o carro. E é isso, vamos trabalhar, vamos embora. Ok pessoal, já estamos aqui com a Mariana. Oi gente. E a Mariana vai ser a nossa modelo de hoje para o videoclipe. O que é que nós estamos aqui a falar? A ideia vai ser criarmos um cenário em que a rapariga do filme, não a Mariana é só, né, a atriz, digamos. A rapariga está a ter momentos depressivos, nota-se que ela está agarrada a drogas e essa cena, esse tipo de coisas. Tudo fictício, tudo fictício. Pronto, e ela vai estar agarrada ao telefone a pensar em ligar, mas depois não liga, depois está frustrada, depois vai para o quarto, vamos fazer uns shots dela a fumar na varanda, fazer umas cenas assim desse estilo, ok? Para termos o mood. Vou ter o AVC nessa altura da varanda. Tens medo de alturas? A sério? Não, mas... Mas nem te chegas ali perto? Sigo um bocadinho. Ai, tipo... God! Não, mas tipo, tu queres que eu meta mesmo como se estivesse aqui fora? Não, não, assim, não. Esquece. Não, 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 não. É só não, tipo... Não, assim consigo. Yeah. Assim, mais que isso. Mesmo que saltasses não conseguias? Não. Confortável, só para eu começar a ter neste um... Neste ou nesse? Nesse aí, se calhar.
para eu começar a ter um feel do que é que vamos fazer. Penteada, não, vamos penteada. Já vamos ao look. Ela já está impressionada. Ela já está, ok? Drogada. Drogada, depressiva. É. Não vai lá. Se ela fumasse. Começaram aqui a filmar. Top. Imagina? E deixas cair o peluche mesmo e vais lá e tipo olhas para o móvel. Não atendes. Olhas só para o móvel, estás a ver, ficas assim. E tal, depois tipo olhas e coisas, estás a ver? Daqui ou vou para ali depois? Voltas para o sítio, estás a ver? Mas quase, okay. Quase automático, tu nem notas que estás a fazer isso. Só pegas e estás tipo meio caído, estás a ver? Agora deixa-me embora. Tenta lá. Drogada! Estou fingindo, né? Mas isto sai sempre. Molhas o lábio? Posso pôr a boca aqui então? É? Posso pôr a boca aqui? Podes? Gravei! Gente! Alô? Veste salvar a Mariana. Como estás? Agora vão pôr a fumar cigarros. Ah, eu sei. Ficaram-me aqui sozinho. Frase de elevador. A vida é uma life. Tipo agora, mano. Agora mesmo. Os pilos em casa, dá para fazer alguma cena? Yeah. Tipo, nem que seja tipo o copo caído, ouviste? O copo já assim caído no chão e tipo dois ou três assim caído, tipo uma cena assim, não sei. E aí fazendo uma cena com farinha. Eu tô na minha zona. Com isso, mano. E com isso já tripar todos. Não fuma mais hoje. Para. Tá bom assim? Tá. Então podes pular lá. O que é isso? Ela estava com a cara. Boa tarde, boa tarde. Como é que é? Bem, pessoal, já estamos aqui no Porsche. O carro que vocês adoraram está de volta. Está aqui. E agora vamos até à Margem Sul, vamos apanhar a Ponte 25 de Abril para ir para a Margem Sul para fazermos uns shots numas bombas de gasolina. Queríamos que a luz baixasse um bocadinho mais, mas acho que vai ser perfeito. O timing é perfeito porquê? Porque vamos apanhar também uns shots, se calhar mesmo daquele sundown final do pôr do sol, e vai ficar incrível. Vai ser sempre para rasgar essa máquina. Bem, pessoal, da última vez que pegámos neste carro apanhámos logo uma multa. Espero que desta vez não tenhamos esse azar. Peraí, caralho. Oh, Bófia, viste ali a Bófia? Full Bófia, estava ali Full Bófia. Ok, para onde é que eu tenho que ir? Sempre em frente. Mano, temos que bazar, juro. Temos que bazar. Passei por um Full Bófia, mano! Aia, mano! Temos que full bazar daqui, mano! E aí, pessoal, chegámos aí à costa. Está grande dia, grande pôr do sol que vai ser, de certeza. E vamos agora almoçar. Almoçar não, jantar. Vamos agora jantar aqui no nosso prego. E aí, depois arrancamos outra vez com as filmagens. Temos que aproveitar bem o Porsche para fazer grandes filmagens. E aí, é isso. Pão e um prato para ti. Tá bom? Ele já comeu, esquece. Tá bom? Não existe foto para ele. Foi. Tá bom? Tá ótimo, mano. Tá muito bom. O Duda foi descado. Viemos aqui buscar umas luzes a casa para terminar o vídeo do Duda.
E a frase de elevador de hoje é: tudo tem razão de ser, mas nem tudo tem razão de fazer. Tem que se fuladar já no pump, bora! Tem que já está fuladar no pump! Coisas fúteis que no fundo não têm importância. Pois eu é que é sempre mais que isto é ganância. Que só ligo para tão mal e não é ambulância. Só queria ver a louca festa quase todos. Tu manas, eu sei, tô the same. Mostrei, só para ter uma ideia. Qual era aquela piada do Marriott, bro? Aquela cena do Marriott, qual era? Não, é Marriott, aquilo é Marro. Marro, é... exato. Sabes porquê? Sabes porquê que o meu primo passou na faculdade? Porque Marro. Mais, bora! O gajo está a falar puxar outra vez, mano. Mas não tanto, fica mais. Não tanto. Entretenimento para o vosso vlog. Não há melhor, podem contratar. Ok pessoal, acabámos de fazer os shots do carro, os principais, agora vamos acabar com o shot de interior, em que vamos pôr aqui o Dex no interior do carro e vamos se calhar também pôr a Mariana. Mariana ali do outro lado e vamos mudar de lente para termos uma lente mais wide. E precisamos de luz também, vamos adicionar uma luzinha. Eu não adicionei luz neste porque tínhamos esta temos luz este... do... Yeah, temos a cena natural da noite. Yeah. Lá está a tua... capuz aumenta a t-shirt preta, viste? Tipo, t-shirt. Não, capuz, já. E a tua parte, não vai entender? Eu depois vou ver como é que faço com a minha parte. Hoje quero-me focar... Vamos fazer um cenário diferente para cada... Vamos focar nesta parte, estás a ver? Também acho. Né? Também acho. Mano, até posso usar o meu carro. Exatamente. Posso para o meu. Estás boa? Waza família! Como é que estamos? Nós estávamos pula a cantar Marisa! Estávamos a cantar Marisa, caralho! Estávamos pula a cantar Marisa! Olha lá, queres ver? Yeah! Mas estava a dizer, não viste a notícia que saiu da público? Não, mas agora a sério, isto pode dar para o ator. Sabem o que é absurdo? Leon Bet, pessoal! E foi isso, gente! Espero que tenham gostado! E partilhem, like essas coisinhas todas fofinhas e foi esse o vlog. Espero que tenham gostado do vídeo, partilhem, comentem, deem o like, hein? E ativem as notificações porque estamos a dropar vídeos todos os dias. Embora agora se calhar vamos fazer uma pausazinha, se calhar não, vamos fazer uma pausazinha para reestruturar ideias, uma semaninha de férias e fiquem vivos para o próximo. Seus cães.